ruas de ouro, por onde eu vou andar, a sua glória não dá pra comparar. E a igreja ao rei vai celebrar. Está tão perto esse dia, vou poder te abraçar. O encontro do noivo com a igreja será tão lindo, aleluia. Ali nós o adoraremos, será tão lindo, aleluia. O encontro do noivo com a igreja será tão lindo, aleluia. Ali nós o adoraremos, será tão lindo, O Espírito Santo de Deus vem entregar para a igreja que não estamos aqui em vão. Estamos em busca do céu, o encontro com o verdadeiro noivo, o encontro com Jesus, que é o nosso Senhor e Salvador. O Espírito Santo habita na igreja e cada dia mais está tentando levar a gente para o céu. A volta de Jesus está próxima. Vamos celebrar a igreja.